E aí galera, boa tarde. Saímos de Puente de la Reina. 2h55 agora. Não, saímos de Pamplona. Chegamos em Punta de la Reina. Não, já tá uma, não importa. Não, né? E aí, irmão, quanto foi? Quanto foi o quê? 25 quilômetros. 25 quilômetros. 5 horas e meia, hein? 25 quilômetros e meio, 5 horas e meia. Isso aí. Agora vamos descansar nos pés. Agora, que horas são, Mar? São quase duas. Quase duas da tarde. Beijo, tchau, me liga.